Aí aquele assim, tá lá 5 mil graus? Sim, essa parte aí. Tá com vontade de ver? Não, falar era. Eu acho que dá pra ver se você. Eu não comi no corpo, né, Valpa? Essas coxinhas são picadas. Não, com as dietas, é? É, eu tenho a renda de vida boa. Eu vou pagar isto, já não faz mais. Almoço, ai!